O governo do estado, juntamente com a Secretaria da Agricultura, Pecuária, Produção Sustentável e Irrigação, anunciaram novas ações para o enfrentamento da estiagem, com o programa Supera Estiagem. Clair Kuhn, quantos produtores devem ser beneficiados aí com esse programa? Em um momento em que o estado sofre com tantas estiagens, né, já tantos anos seguidos aí com esse problema, agora com essa opção, né, do produtor ter acesso para amenizar aí todos os prejuízos que ele teve. Olha, o governo do estado, através do governador Eduardo Leite, disponibiliza 20 milhões 250 mil reais para este programa. A gente imagina, pela média histórica de projetos dos últimos anos na secretaria, atingir produtores de 2 até 5 hectares, podendo ter então em torno de 1.300 a até 1.500 projetos encaminhados à secretaria. Isso daria inicialmente aí uma cobertura de 5 a 6 mil hectares a mais irrigados no estado do Rio Grande do Sul. Então, o produtor que tem interesse de implantar um desses projetos na sua propriedade, o que o produtor precisa fazer? Ele encaminha o pedido à secretaria através de um projeto elaborado, pode ser pela Emater, sindicato, cooperativas ou mesmo um escritório particular que trate sobre o assunto agropecuário no seu município. Ele vai ter, então, 20% do projeto sendo contemplado até o teto de 15 mil reais. Tem que ser dito também que o produtor, ele pode buscar esse recurso financeiro para implantar o projeto junto a um banco, seja o banco oficial do estado do Rio Grande do Sul, qualquer banco particular. Ele pode escolher a agência bancária, mas também a novidade neste momento é que ele pode utilizar os seus recursos próprios e não ir buscar financiamento. Tendo recurso próprio, ele também pode provar a nós que o projeto está implantado, utilizando seus recursos, e também fazer, então, um benefício para ele dos 20% até um teto de 15 mil reais, que seria um prêmio ao produtor que está ajudando o estado do Rio Grande do Sul com a sua irrigação. Importante a gente destacar também a questão dos prazos, né? Então, até o dia 30 de outubro, que deve ocorrer a entrega dos projetos, né, para o site da CEAP, é isso? Exatamente. Preterivelmente, até o dia 30 de outubro, os projetos têm que estar aqui na secretaria já sobre análise. E, logicamente, a gente chama atenção também de todos os produtores do estado que no primeiro programa da secretaria pegaram aí açudes dentro do Super Estiagem também, dentro do programa Avançar do governo passado ainda, que levou, e nós agora executamos os projetos de açudagem lá nos municípios, junto aos produtores, podendo elencar uma política pública do açude que já está instalado dentro de um programa do governo do estado, agora elencando outro programa de política pública com a subvenção de 20% a um teto de 15 mil reais.